Gente, estamos aqui na ponta da praia, domingo, 16 horas e 30 minutos, uma previsão de maré alta, ressaca, chuvas intensas. Tivemos durante todo o dia muita chuva, maré subiu e as condições estão favoráveis para nós. Não tivemos grandes ressacas e o sistema nosso está implantado, terminamos na sexta-feira e vamos agora, a partir da semana que vem, começar a fazer o monitoramento para ver as consequências que nós teremos futuramente com relação ao engordamento da praia e essa mitigação dos problemas das futuras ressacas.